para participar aqui das promoções do sócio mais querido. É uma experiência única, diferente, poder assistir o jogo aqui de cima com essa vista, com essa perspectiva que eu nunca tinha imaginado. E isso é parte de uma série de sorteios que o sócio mais querido vai promover ao longo do ano, e é só se associar para poder participar.